Não, não. Não me chamais de Sir. Já o fui um dia. Já fui há muito tempo da casa Stein. Porém, fui para a cidadela para me tornar mestre. E tornei-me E mestre. E de mestre. mestre, descobri há muito tempo grandes segredos do arquimestre. Que descobri tem. Terríveis segredos. Fui condenado. Fui expulso, fui Fui amaldiçoado. expulso, fui condenado, Aqueles que me fui seguem amaldiçoado. também o podem ser. Aqueles que me seguem Cuidado. também podem ter o mesmo Mas destino. aqueles que me seguirem, os mistérios de Martin descobrirão. Todos os segredos que o arquimestre Certo. sempre escondeu de nós. Cuidado. Nós poderíamos estar entrando no mundo do Corvo dos Três Olhos.